Matheus está pedindo para eu mostrar aqui um trabalho dele, gente. Na verdade, era para ele estar estudando. Hoje estudei a tarde. Estudar. Mas eu vi como você foi trabalhando nesse trem. Aqui tá lindo. É. Bota o trem A pra. versão dele animada. Você me mostrou há pouco tempo esse trem. Que tá bem devagar, pai, Do porque isso aqui trilho é de lá pra pesado. cá. Apareceu lá, veio até Eu o vou fazer final. ele primeiro voltando. Aí eu boto ele pra Pronto. funcionar. Pois é, bode. Que eu Pronto, quero já tá isso aí. funcionando. Agora tem que esperar um pouquinho, porque demora um pouquinho porque A tá data tá travado. ali no canto, mas eu vou dizer. Fala. 18 de abril de 2024. Tá E vendo o trem? tá mais devagar aí, Que porque trem seria esse? esse seria um modelo francês, CC 6500, é um modelo, e é da Alstom. E ele é operado na França pela SNCF. É. Mas aqui seria uma É versão que eu bonito. sonhei, que é que realmente ele foi pro Brasil, esse modelo aí. Só que para a FEPASA. E não passou, sendo uma EC E não passou 6500. por quê? Não foi aprovado por quê? Bom, a verdade, ele foi comprado, mas não tinha infraestrutura necessária para ele, que era Ah, postos não, não, a infraestrutura. pantógrafo, né, e com a Compraram corrente. três sem ter infraestrutura de Pior, não prepararam, não saíram do papel. para Aquela, aquele costume ruim, sabe, de operar com esse trem. mudar, né, a gestão, e acaba deixando por isso mesmo, tá? Eu, um modelo É, que não coisas do chega, Brasil. não chegasse a ser esse modelo, mas só que era um modelo similar. Era um pouco mais curto, mas era eficiente, era a solução. E um dos motivos que ele foi abandonado, foi, além da mudança, teve também algo que foi um dos motivos para ele ser entrar em lugar, chegar a ser comprado, que foi a crise do petróleo, né, e também teve o momento do Brasil que estava, que foi um dia, foi um momento que pensaria como é desse tipo de motivo, foi no melhor econômico. Aí teve, né, coisa boa, que foi a redemocratização, mas também não estava bem Aí é muita equilibrado. história, tá bom, Não estava bem equilibrado a ok, questão econômica, eu né, acho que eu estou etc. ficando sem memória aqui no celular, Tá, tudo bem, é só isso mesmo até agora. tá bom.